Turn up the lights, Dan. I just gotta see them all one more time. It's good to be with you. We'll be right back.
Josh Homme e companhia, um show arrasador aqui no palco Cidade Jardim. Incrível, a multidão tá lotado, parece que eles vão voltar aqui, ó. Vamos ver. A multidão tá